Se o time do Grêmio pouco produz, nas poucas oportunidades que tem, tem que fazer o gol. E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Luiz Felipe Macedo, comentarista e narrador aqui da Rádio Pachola. Antes de começar esse vídeo, eu preciso te lembrar que é muito importante que você deixe o seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com todos os teus amigos e aqui na descrição tem um linkzinho que vai te levar lá para Fute Fanatics. Se tu, assim como eu, é viciado em camisas de futebol, César Valer também é viciado em camisas de futebol, artigos e esportivos, com certeza tu vai adorar o site da Fute Fanatics. E a situação, pessoal, a gente há muito tempo já vem conversando sobre quanto o Grêmio tem produzido pouco, sobre quanto o Grêmio tem que se defender mesmo, sobre quanto essa consistência defensiva tem sido importante e vai ser muito importante durante toda a temporada para que a gente consiga sofrer um pouco menos. Só que isso daí tem um reflexo no time do Grêmio, que é a pouca produção. O Grêmio tem produzido pouquíssimo nas partidas, né? No jogo contra o Fluminense conseguiu a vitória num pênalti no último minuto, no jogo contra o LDU lá em Quito conseguiu também a vitória naquela cabeçada do Léo Pereira, só que ao mesmo tempo o Grêmio teve 4 finalizações, 5, 6 finalizações no máximo, enquanto que a LDU tinha tido 20 finalizações em cima do Grêmio. Então o Grêmio tem que se defender muito bem, mas não está conseguindo produzir muito. E justamente por causa disso que a gente precisa de qualidade nas finalizações. E esse é o grande foco desse vídeo. Porque o Filipão foi perguntado na coletiva de imprensa após a eliminação contra a LDU o que poderia ser o maior problema do Grêmio naquela partida. Se foi os gols perdidos, né, ou se foi em relação à arbitragem. E o Filipão é muito categórico. Ele fala que é com relação aos gols perdidos, né? Tu não pode perder gols e achar que tá tudo bem. E aí é muito importante que a gente faça um balanço, que é o seguinte: o Ricardinho perdeu um gol contra a LDU lá em Quito. O Léo Pereira perdeu um gol contra a LDU em Porto Alegre. Os dois são jovens, os dois são muito talentosos. Eu particularmente sou um fã do futebol do Ricardinho, gosto do futebol do Léo Pereira. Então, de forma alguma, a gente pode entender isso como uma caça às bruxas, como uma tentativa de vilanizar algum jogador. Mas a gente tem que saber analisar o que deu de errado para que isso não se repita futuramente. E muitas vezes eu vi algumas pessoas fazendo comparações dessa eliminação do Grêmio para a LDU com aquele jogo de 2018 contra o River Plate, que tudo bem, foi um assalto aquele jogo de 2018, mas ao mesmo tempo o Everton Cebolinha tinha perdido um gol cara a cara com o goleiro, e aí a gente passou por todo aquele sufoco, todo aquele problema e acabou eliminado da Libertadores daquele ano. Nesse ano aconteceu parecido com relação ao Léo Pereira. E aí essas comparações eu entendo o quão pertinentes elas possam ser, mas elas têm passar da questão lúdica. Elas têm que chegar agora no vestiário e se transformar em trabalho. É tu tentar trazer para os jogadores uma tranquilidade e uma qualidade para que eles consigam finalizar na frente do goleiro e não desperdicem oportunidades nas poucas chances que nós tivermos. O Grêmio não está conseguindo produzir muito, então não está se dando o luxo de perder tantos gols. Se a gente for olhar, por exemplo, a própria eliminação nesse ano para a equipe do Del Valle na pré-Libertadores, o Grêmio perdeu muitos gols naquela oportunidade, acabou eliminado pelo Del Valle, a questão, a consequência foi a mesma, mas a produção que o Grêmio tinha era diferente. A quantidade de gols que o Grêmio perdia era porque o Grêmio produzia demais também. Agora o Grêmio não está produzindo. E se o Grêmio não está produzindo, não pode se dar o luxo de perder oportunidades. Então quando um atacante do Grêmio está de frente para o gol, tem que ter tranquilidade, tem que ter qualidade. Entendeu? Então isso é crucial para que a gente não passe mais por tantos apertos agora para o resto da temporada, porque realmente o time do Grêmio está tendo uma consistência defensiva, às vezes vai vazar, mas a gente sabe que nós temos um goleiro muito bom que é o Chapecó, nós temos um Kahneman e Jeromel que aos poucos estão cada vez mais pegando ritmo, que estão voltando a ser uma dupla excepcional, mas que ao mesmo tempo às vezes vai vazar. E se vai vazar, a gente precisa também ter recurso para não perder as partidas. E esse recurso passa muitas vezes pela criação, é óbvio, pela movimentação do nosso meio de campo e tudo mais, mas de não perder gols fáceis mais. Por isso, vejo como um grande problema sim o Ricardinho ter perdido o gol contra a LDU em Quito, vejo como um grande problema sim o Léo Pereira ter perdido esse gol contra a LDU em Porto Alegre, não numa questão de não servem mais pro Grêmio, não podem mais jogar. Não, mas não pode mais errar. Se tiver outra oportunidade, não pode acontecer de novo, porque sim, isso nos custa as classificações para as próximas fases das Copas e tudo mais, e pode nos custar muito caro no Campeonato Brasileiro. Então é isso, pessoal, espero que tenha gostado, essa foi a minha opinião de hoje. Se gostou, deixa o like, se não gostou, deixa o like também, que isso é muito importante para fortalecer o nosso trabalho. Se quiser me seguir nas redes sociais, é LZF Macedo no Twitter e no Instagram, e claro, tenho que te pedir, te inscreve no canal da Rádio Pachola.